humana descontrolada da escadaria deu origem a uma monstruosidade. Acabe com ela antes que o perigo aumente. Imaginava que uma serpente pudesse ficar tão grande. Você salvou a todos nós. Está fora de alcance. Thank you.
Ainda não está pronto. Preciso chegar mais perto. Thank you.
Está fora de alcance. Thank you.
Vamos fazer um lucrinho gostoso. Isso te excita? Sou baixinha e habilidosa com as mãos. Dá pra resistir? E aí ele pediu pra eu montar na grana dele. Tá com a carteira no bolso da frente ou ficou feliz em me ver? Espero que as duas coisas. Que tal nós dois irmos até a cidade pra você comprar umas joias bem caras pra mim? Sou uma garota tipo serviço completo. Olha só, gracinha, você tem que se ligar. O mundo tá mudando. Tudo hoje em dia é agora, agora, agora. Rápido, rápido, rápido. Eu. Morte, morte, morte. Vai direto pro terceiro passo. Lucro. Eu tenho um espírito livre. Não gosto de me sentir amarrada. O quê? Tá falando literalmente? Ah, tá. Não, isso eu curto muito.
Ladrões! Humana é meu! Fica longe do meu mana! Thank you.
morte. Uma distração. Eu preciso chegar mais perto. Paciente. Fez uma bagunça aqui. Já passou muito tempo desde que expurgamos o lixo destas catacumbas. Parece que temos uma infestação de ratos. Não sobrevivi 10 mil anos para ser derrubado por uma infestação de ratos. Vocês, vermes, já testemunharam um poder tão puro? Duvido. Fonte da noite! Eu sou um filho da noite!
Vocês, pestinhas, estão fora de controle. Está fora de alcance. Tão bravos, mas tão simplórios. Vocês, vermes, já testemunharam um poder tão puro? Duvido. A porta que o cataclismo não destruiu é a serventia da casa.